de novo, ó. Pegou. Ó. Paiari. Aí, coisa linda. Ó, galera. Fazer um vidinho rapidinho aqui, Tito. Aqui, galera, último dia aqui no... na pousada. Tomar um café agora, da manhã. Meu amigo Tito aqui, o piloteiro, ó. Pilotou 3 dias pra nós, gente boa demais. Vai tomar um cafezão ajeitado aqui, ó. Pra ir atrás dos brutos. Aí, meus amigos, dá uma ajeitada na traia aqui, ó. Nós vamos ver se nós conseguimos pegar umas piapara agora, na parte da manhã. Meu amigo Fernando tá dando uma calibrada nas carretilhas. Passando um produto, né, Fernando? WD. WD. Aí o trem desliza bonito, ó. As varinhas tá no jeito aqui já, ó. Já tomamos um cafezão da manhã aí. Hoje é o último dia nosso de pescaria, dia 27 de outubro de 2020. Então nós vai finalizar com chave de ouro. É isso aí. Aí, galera, dia 27 de outubro de 2020. O último dia nosso aqui no Riozão Paraná. Paranazão, em Castilho. Pegar aqui, ajeitar as coisas no barco aqui, partindo. Nós vamos atrás de piapara, atrás de piau e depois tucunaré. Beleza? Acompanha nós aí. Coisa boa. Hein? Olha o povão. E agora é a hora que os barcos saem pra pescar. Neguinho tem que ver o negócio certinho também do almoço, né, neguinho? Tá vendo certinho aí. Neguinho sozinho, não trancar aquela. É. Neguinho tá. Café, 4 saquinhos de café por dia. De novo, Lobó. Outra Lobó. Esse é meu amigo. Esse não tem conversa, não. Eu ia filmar um paiari ali, galera, mas não tá dando, não. Tá dentro do ninho. Fernando, você acredita que ela tá com 2 lambari? Ela tá com lambari que ela pegou agora há pouco. Olha pra você ver. Olha pra você ver. 2 lambari na boca. Vê? Olha que gulosa, ó. 2 lambari. Rapaz, falar nem acredito, né? Comeu um aquela hora e veio no outro agora. Olha que lugar maravilhoso que nós tá. Do dia. Zoiuda ou... Eita. Conhece como zoiuda. Ué, rapaz, tem umas manchas na testa, cara. Aí, solta. Agora pegou outra. Outra. Primeira do dia. Ó. Deixa eu dedicar pra você, meu. Jacundá. Oi. Água transparente, é pro galho. A árvore no fundo.
narizão do meu amigo Fernando, que quase caiu dentro do rio. Quase foi embora. É bonito, Fernando. Isso aqui vai pra você, ó. Pra você, pra Marcela, pra Aninha e pra Laurinha. Aê, Fabinho, tô com Naré. É pra você, meu irmão. É nóis, tamo junto. Ia jogar mesmo. Aí é o ninho desse? Aí, ó. Piranha, ela veio só a cabeça do lambari. Piranha não quer, não. Agora não é isso, não. Tá enjoado. Corguinho. Cada lugar top os caras acham. Duvido se esse corguinho não é lotado de piau de coisa. Pezão de limão aí, ó. Cortaram ele ainda. É, saiu do rio e tô no corguinho agora. Até bater lagoa. Rapaziada, ó, tô com o narezinho pequeno, ó, porte pequeno, tem que ter consciência de soltar, viu? Ó, deixa eu ver. Aí, foi embora. É isso aí. Tá pôr meu caminhão sempre no paiari, velho. Tá lá de novo, ó, pegou. Aí, coisa linda, ó galera, ó galera. Ó, ó o tamanho do paiari.
monstro num paiari. Que peixe bonito no mundo. Vou mostrar pra galera aqui de certinho. Ali, ó, coisa linda. Coisa lá é. Hã? Lobó. E aí, galera? Traíra. Rodrigão que gosta dessas traíras, né, Rodrigão? Aí, ó, Rodrigão. Mas sai pra você, ó. Lobó. Paiarizão bonito. E aí, Igor? Isso aí que é o paiari, ó. Dedicar isso pra você, Igor, do Esporte Brasil, o Iguinho lá de Piauí. Ó, que paiari lindo, ó. Vem aqui, né? Aí, Igor, esse que é o paiari que eu falei pra você, ó. Ó, que coisa linda. Ó. Pra você, Igor, Esporte Brasil. É nóis, irmão.
like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be. É isso aí, meus amigos. Finalizar esse vídeo aqui, ó. Uma pescaria de hoje, dia 27/10/2020. Rio Paranazão, Castilho, interior de São Paulo. De um lado Castilho, do outro Mato Grosso do Sul. Então é isso aí. Um abraço, até a próxima, galera. Se gostar, já se inscreve, deixa o like, compartilha, comenta. Tamo junto. Até a próxima.